Assim. Toda a gente sabe quem é Stephen Hawking e é por toda a gente saber quem é Stephen Hawking que este livro tem o nome de Stephen Hawking do mesmo tamanho que o título do livro. Há autores tão famosos que merecem ter o nome com um tamanho igual ao título do livro. Este livro chama-se O Grande Desígnio, é o último livro em português de Stephen Hawking. O livro não é só Stephen Hawking, mas o segundo autor não é tão famoso e tem por isso o nome com um tamanho mais modesto, Leonard Mlodinow. De onde é conhecido Stephen Hawking? É o autor de um dos maiores livros de ciência de todos os tempos, um dos maiores no sentido que teve mais impacto, que teve mais vendas, A Breve História do Tempo, que foi publicado entre nós pela Gradiva e que em Portugal vendeu muito, lá fora vendeu também muito mais, é talvez o livro de ciência mais vendido de sempre. Stephen Hawking é um deficiente, é um físico, mas é um físico muito especial, é um físico que vive, tem uma doença que o faz ter uma vida confinada a uma cadeira de rodas. Nem pode falar, a voz dele é sintética. Apesar dessa limitação física, ele é um físico extraordinário, é um físico que estuda os mistérios do cosmos, do Big Bang, os buracos negros, etc. Ele tem, aliás, outros livros em português na Gradiva e este é um livro que, de algum modo, completa, vem na sequência de livros anteriores, procura atualizar, porque estes domínios são domínios em grande evolução. O Grande Desígnio. O Grande Desígnio em inglês, The Great Design, Desígnio é uma tradução de design que pode ser discutível. É um livro que se lê com grande prazer, com ilustrações a cores. Aliás, ele sabe escrever para o público e escreve de uma maneira provocante. Por exemplo, logo no início deste livro, o capítulo 1, O Mistério do Ser, ele declara a morte da filosofia. Ele diz: a filosofia morreu. A filosofia não acompanhou os modernos elementos da ciência, sobretudo do domínio da física. São os cientistas que agora erguem o archote da descoberta na nossa procura do conhecimento. Isto, evidentemente, é uma frase provocatória. Os filósofos devem gostar nada de ouvir isso, logo no início do livro, que a filosofia morreu. Mas isto põe questões, este livro trata de questões que eram questões anteriormente da filosofia, de onde vimos, o que é, de facto, o Big Bang, o que é que existia no início, o que é que podemos escrever isso, a questão da grande unificação, o grande desígnio é a possibilidade de existir uma teoria unificada das forças. E ele discute um candidato a essa teoria unificada, que é chamada teoria M, uma teoria, digamos, de supercordas. Para quem quer saber as últimas dos grandes mistérios do universo, leiam O Grande Desígnio, de Stephen Hawking, Leonard Mlodinow, que saiu, como tantos outros livros bons, na coleção de ciência aberta da Gradiva.